Se você gosta de cobras, aranhas e iguanas, uma boa opção de entretenimento e conhecimento é o Museu Biológico, do Instituto Butantan. Então, Paulo, conta aqui pra gente o que o pessoal pode encontrar aqui no Museu Biológico. Então, atualmente no museu nós encontramos 100 animais por volta, desses 69 são serpentes. Os outros animais incluem lagartos, anfíbios, aranhas e escorpiões. Certo, qual que é o intuito aqui dessa atração? Bom, o intuito do Museu Biológico é aproximar o público às serpentes, mostrar que não são todas as serpentes que causam acidentes, são de periculosidade. Dentro dos animais, nós temos animais tanto brasileiros quanto exóticos. Nós vamos mostrar também essa diversidade. Então tá, Alisson, me conta uma coisa. Você veio de Maceió aqui pra São Paulo e veio aqui visitar o museu. Vale a pena? Você gostou? Vale. O que você encontrou aqui? Encontrei a cobra pintada, a cascavel, as tartarugas. O que você gostou mais? Gostei mais da cobra pintada. E você ficou com medo? Não. O que a senhora achou aqui do museu? Olha, eu gostei porque é bem assim, instrutivo, dá para as crianças aprenderem bastante, né? A preservar também, né? Das vezes que ele vem para cá e era o único lugar que a gente não tinha vindo ainda, né? Então eu achei assim excelente. E ele também gostou, tá adorando. E aí, você gostou aqui do museu? Sim. O que você gostou mais aqui? Daquela cobra ali que solta ovo. Rodrigo, você gostou do museu? Uhum. Qual foi o animal que você mais gostou? Foi a aranha. O ingresso que dá direito à entrada nos três museus custa R$ 6,00. Estudantes com identificação pagam R$ 2,50. E crianças até 7 anos, idosos a partir de 60 anos e portadores de necessidades especiais não pagam.